Olá, amigos ligados na TV Câmara de Tupã. Estamos chegando com mais um programa em ponto, trazendo muitas novidades culturais para você, principalmente nas áreas de teatro e audiovisual. O programa em ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. E você vai assistir no programa em ponto de hoje. Agenda Cultural. Dica Literária com a LEPM. O quadro Bela Vida. E curtas metragens da parceria com a Quinoicos. E vem aí o 14º Festaete, que é o Festival Nacional de Teatro de Tupã, desta vez compondo o Prêmio Nacional de Artes da Estância Turística de Tupã. Uma grande parceria entre a Prefeitura de Tupã, a Secretaria de Cultura de Tupã, o Grupo Ágape de Teatro, Grupo Ágora de Teatro e Grupo Fênix de Teatro. O festival vai acontecer de 4 a 11 de julho. Em breve, mais informações para você. Venha fazer parte do Grupo Ágape de Teatro. Os ensaios acontecem todas as terças-feiras a partir das 18 horas e 30 minutos e aos sábados a partir das 13 horas e 30 minutos. Grupo Ágape está de portas abertas para você e está preparando o espetáculo A Megera Domada para a estreia logo no mês de maio. Portanto, procure o Grupo Ágape de Teatro se você tem vontade de fazer teatro, ou seja, vontade de se tornar ator ou atriz. O endereço do Grupo Ágape é a rua Antônio José Lemos, número 45, na Vila Independência. Mais informações pelo telefone 3441-2281 ou pelo telefone celular, que é o 99643-8930. Venha fazer parte da família do Grupo Ágape de Teatro. O Clube de Astronomia de Tupã está formando neste ano a sua 12ª turma do curso. As aulas são divididas entre teóricas e práticas, tanto na sala de aula da Escola Estadual Índia Vanuiri, quanto com as observações que são feitas no aeroporto de Tupã. Durante o curso, que é totalmente gratuito, são disponibilizados para os alunos telescópios, binóculos, explanações, vídeos, entre outros. O curso é ministrado por Denis Trisoglio e Ivan Marques de Oliveira e acontecerão todas as terças-feiras, às 20 horas e 30 minutos. Os interessados podem comparecer à aula na Escola Estadual Índia Vanuiri, entrada pela Rua Guaianazes. Aprenda sobre as estrelas, constelações, planetas e galáxias. Convida o professor Denis Trisoglio. Assista agora a mais uma dica literária, parceria Grupo Ágape de Teatro e a editora LEPM. E chegou o momento de você assistir o quadro Bela Vida, uma grande parceria do Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior. SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupã Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas,
tudo o que você precisa em um só lugar. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740. Estamos de volta com o segundo bloco do programa Em Ponto e você verá a mais um curta-metragem, parceria Grupo Ágape de Teatro e Associação Cultural Quinofórum da capital paulista. SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupã Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740.
E assista nesse terceiro bloco do programa Em Ponto mais um curta-metragem, parceria Grupo Ágape de Teatro e Associação Cultural Quinofórum da capital paulista. Encerramos assim mais um programa Em Ponto. Programa Em Ponto, que é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. Convido você a acompanhar na semana que vem mais um programa Em Ponto.